Arnaldo Rodrigues, 20 anos. Arnaldo, mostra a carinha aqui, mostra a carinha. Mostra a carinha aqui, pessoal. Mostra a carinha, pessoal. Por quê? Me diga uma coisa, tá agindo aonde, hein, compadre? Você é de Igapó, não é? Sou. Foi o que você andou fazendo? Hein? Foi o que você andou fazendo? Arrombamento com o cara aí. Com quem? Gilmar. Gilmar de onde? Da Coreia. Da Coreia. Onde foi o arrombamento? Hein? Onde foi o arrombamento? Foi em casa da ração. Aonde? Casa da ração. Casa da ração. Foi você levar de lá? Hein? Foi que você levar de lá? Com umas paradas aí. Que parada? Que parada? De ônibus? Ponto de ônibus foi que você levado? Casa da ração vende isso lá? Casa da ração vende isso? Não, vende. O que foi que você levou, rapaz? Tá aí, a parada tá aí, né? O que foi, meu compadre? Eu quero saber, eu não sei, meu filho. Vai lá olhar. Vai lá o quê? Vai lá o que eu tô querendo saber, eu não sei de nada. Pronto, vai lá olhar que você sabe. Olha, o Ronaldo é uma figura, viu? É o quê? É o Reinaldo? É o Reinaldo. Vulgo o quê, hein, Reinaldo? Tem vulgo. Não. Tem vulgo, não? Tem vulgo, não tem? Tem não. Tem não? É novato aqui? Não tem. É só conhecido como Reinaldo, né? É o Mosca Branca. Primeira vez, é? É. É por isso que tá assim. Primeira vez. É o Mosca Branca aqui na linguagem policial. Ó, o Reinaldo, você tem alguma passagem pela de menor? Tem não, senhor. Tem não? Primeira vez mesmo? Primeiro arrombamento? Primeiro. E logo dançou? Sem sorte. Exato, né? Ó o agente aqui, o... Anderson. Anderson. Como é que fica a situação aí do Reinaldo? É, Reinaldo, ele quis ludibriar a polícia, mas não deu certo a tentativa dele. Ele tinha sido liberado semana passada, mas retornou por conta dessa mentirinha que ele quis passar. Mas tá... Qual foi a mentirinha que ele... Mentira foi de que ele apenas viu o arrombamento e que a outra pessoa escondeu. Mas só que, na realidade, o cabo que escondeu a parte dele. Agora vai sair a parte dele agora. Ah, quer dizer que você é um artista, né? Você com essa carinha aí de quem não faz nada, primeira vez, tentando enganar os homens, né? Tentando enganar o pessoal, né? A sua parte, quando é que tu vai descobrir, hein? Entregar, já entreguei aí. Já entregou tudinho? Ah, tudinho. Tem mais coisa pra entregar, viu? Se tiver, né? Fuma uma maconhazinha também. Hein? Você pega uma ervinha também? Pego não. Pega não? Pego não. Só bebe? Só. Gilson Moura da Sétima para o Patrulha Policial.